Bom, gente, sejam bem-vindos aí de volta. E eu deixei uma pergunta para vocês no final da primeira aula. Queria que vocês me dissessem qual é a lei de formação desta sequência. Conseguiram descobrir? É muito simples. Eu tenho que obter uma relação entre o índice e o elemento. Façam uma relação, tentem obter uma relação entre esses dois. O que é que vocês me dizem? Ou eu posso obter uma relação também entre um elemento e o seu antecessor. Né? Posso fazer isso também. Utilizando aqueles termos que a gente aprendeu na primeira aula. AN, AN menos 1, AN mais 1. Né? Se você conhece o AN, você sabe que o AN menos 1 é o antecessor e o AN mais 1 é o sucessor. Eu vou responder, tá? Perceba o seguinte, 2 é a mesma coisa que 2 elevado a 1. 2 elevado a 1. O 4 é a mesma coisa que 2 elevado a 2. Concorda? 2 elevado a 2. O 8 é a mesma coisa que 2 elevado a 3. O 16 é o 2 elevado a 4. Índice 1, expoente 1. Índice 2, expoente 2. Índice 3, expoente 3. Índice 4, expoente 4. E aqui o índice é IN. Então o expoente fica quem? 2 elevado a N. Tá aí. Esta pode ser uma lei de formação dessa sequência. Não é? Ah, tio, e uma sequência pode ter mais de uma lei de formação? Com certeza você pode encontrar aí. O Heitor, ele não entende muito bem a sequência, a parte de formação de sequência. Pois preste atenção nessa aula, viu, Heitor? Essa aula é só sobre lei de formação. Tá certo? Eu vou explicar bem devagar, não tem como ter dúvida, tá bom? Pergunte sempre na hora que você achar necessário. Tá certo? A aula de hoje, na verdade, é a lei de formação recursiva. Recursiva. Por que recursiva? Porque ela me dá recursos para eu poder obter a sequência. Né? Vamos, por exemplo, para a questão 71 da página 149. Já vamos direto para ela. Tá bom? Sim. Eu queria que vocês me dissessem aí se a gente consegue descobrir, eu vou ver junto com vocês, se a gente consegue descobrir uma outra lei de formação para esta sequência. Tem como, será? Será que tem como? Vamos deixar aí em stand-by para a gente fazer depois. Será que tem outra lei de formação para essa sequência aí? Eu encontrei essa. Pode ter outra. Repare que o A2 é duas vezes A1. O A3 é duas vezes o A2. O A4 é duas vezes o A3. Estão percebendo isso? Ó. O A2 é o dobro do A1. O A3 é o dobro do A2. O A4, o dobro do A3. Como é que ficaria o AN, então? Como ficaria o AN? Esse elemento é o dobro do antecessor. Esse elemento é o dobro do antecessor. Esse daqui também. Então, o AN
teria que ser o quê? Coloquem aí para mim. Dá para fazer legal? Bora, galera. A galera tá entrando agora, né? Exatamente, Maria Isabela. Perfeito, perfeito. Repare que um elemento é sempre o dobro do antecessor. Por isso que eu falei para vocês na aula passada, dado um AN, você tem que saber quem é o antecessor, você tem que saber representar o antecessor e o sucessor. E a gente sabe que esse aqui é o antecessor e o sucessor é a N mais 1. E a gente percebe nesta sequência aqui como exemplo que determinamos esta lei de formação, que tem outra lei de formação. Um elemento é sempre o dobro do antecessor, ó. Percebam isso, ó. Então aqui eu posso dizer que o AN, que seria um elemento qualquer dessa sequência, sempre vai ser o dobro do seu antecessor, que é a N-1. Tá certo? Deixa eu só aumentar essa letra aí que ficou esquisito aqui. Duas vezes a N-1. Tá bom? Lembre-se que esse nzinho aqui, esse n-1, são índices. Eles são pequenininhos, não é para ser do tamanho da letra, não. Tá certo? Beleza, gente? Então tá aí, ó. Eu tenho duas leis de formação para a mesma sequência. Isso pode acontecer e vai acontecer. Show? Agora, Maria Clara, a gente vai começar a página 149, questão 71, da lei de formação, tá bom? Beleza? O que, Miriam? Acho que você entrou depois, não foi? Vamos para essa questão aqui, vamos tirar a dúvida nessas questões, tá certo? São três itens para a gente fazer, tá bom? Vamos lá, vamos para a questão. Vou explicar bem devagar para a gente entender legal esta lei de formação, tá? Escreva os cinco primeiros termos gerados pelas leis de formação seguintes. Letra A. Acompanhe, tá bom? Acompanhe. A N, um termo geral qualquer, é igual a N menos 1 mais 2. E ele já me deu o primeiro termo, olha que fácil. Por isso o nome, lei de formação recursiva, ele está me dando recursos para fazer esta sequência. Tá? E ele também disse que o N tem que ser um número inteiro maior do que 1. Inteiro positivo maior do que 1. Então, esse índice aqui, nessa lei de formação, ele não pode ser negativo nem menor do que 1. Tá certo? Ou seja, ele tem que ser inteiro, não pode ser 0, tá? E nem 1. Ele tem que ser maior do que 1. Show? Então, vamos lá. Preste atenção. É bem simples. Se ele já me deu a lei de formação, meu amiguinho, e ele quer saber quem são? Ele já me deu o A1 também. Ele quer saber quem são A2, A3, A4 e A5. Onde tiver N, para descobrir o segundo termo desta sequência, você vai substituir o N por 2. Se você quer descobrir o terceiro termo, você vai substituir o N por 3. O quarto termo, N por 4. E o quinto termo, N por 5. Então, vamos lá. Ele já me deu a lei de formação. Está aqui, prontinha. Tá certo? Presta atenção aí, Heitor, Miriam, tá bom?
Ele quer saber o A2. Então, nós estamos substituindo aqui o N por 2. Quem é o AN? É igual a AN menos 1. Então, aqui vai ficar igual a A, 2 menos 1. Quanto é 2 menos 1? É 1. Mais 2. Então, você vai repetir aqui, mais 2. Ora, tio, mas quem é o A1? Por isso que a questão me dá o A1. Ó. O A1 não é 0? Então, quem seria o A2? A1 mais 2. Mas quem é o A1? É 0. 0 mais 2, que é igual a 2. Já sei o segundo termo da sequência. O primeiro é 0 e o segundo é 2. Vamos fazer o terceiro termo da sequência. Quem seria o terceiro termo? Seria o A3? Show! Então, tenho que substituir o N por 3. Quem é o AN? AN menos 1 mais 2. Então, quem é o A3? A3 menos 1, que é 2, mais 2. Esse 2 aqui, ele vai se repetir em todos os termos. Tá? Ele não depende de nenhum outro valor. Ele é uma constante, então você vai repetir em todos os termos. Já o AN menos 1, ele vai depender de quem? Do N. Certo? Se o N for 3, N menos 1 vai ser 2. Se o N for 4, N menos 1 vai ser 3. Beleza? Então vamos descobrir o A3. E repare também que um termo depende do seu antecessor. O A2 dependeu de quem? Dependeu do A1, ó, que era 0. O A3 depende diretamente de quem? Do A2. Quem é o A2? Não é 2 que a gente descobriu? Então aqui fica 2 mais 2, que é 4. Quero saber se tem alguma dúvida até agora. Tem, a Miriam, ela pediu para você explicar novamente a lei de formação recursiva. Recursiva, por que esse nome, Miriam? A gente já viu lei de formação, é um assunto que a gente já viu. Recursiva por quê? Porque ele me deu recursos para eu poder fazer isso aqui. Ele me deu a lei de formação e me deu o primeiro termo para eu poder continuar a sequência. Tá? Então, eu estou fazendo bem devagar, é só olhar e prestar atenção e perguntar. Eu vou sempre dar uma pausa para eu perguntar se você está entendendo ou não aquela determinada linha, aquele determinado elemento. Tá certo? Preste bem atenção. Isabelle, essa é a letra A da questão 71 da página 149. Vou explicar mais devagar, Maria Clara. Vou explicar mais devagar. Preste atenção. Esse númerozinho aqui, tá vendo esse número? A4. Esse elemento. É um elemento de uma sequência que a gente já viu nas aulas, né? Ó, a sequência é essa. A1, A2, A3... A4 e assim vai. Tá? Ele quer saber os 5 primeiros termos da sequência. Preste atenção, eu vou falar bem devagar. Ele já deu isso aqui. Isso aqui está no livro. É uma fórmula. É a lei de formação. Já está pronta. Tá? E ele me deu também o primeiro elemento dessa lei de formação. Tá aí. Primeiro elemento dessa lei de formação. Ou dessa sequência, desculpa. Primeiro elemento dessa sequência, ele já deu aqui, é zero. Só isso ele me deu. E aí ele disse assim, descubra os 4 próximos elementos. Ou seja, A2, A3, A4 e A5. Vou apagar e vou refazer, tá? Preste atenção. O índice aqui é N, é um termo geral, para qualquer termo dessa sequência. Se eu quiser saber o centésimo termo da sequência, eu vou substituir o N por 100, né? Ficaria a 100, tá? Beleza? Mas eu não quero o centésimo termo, eu quero só o segundo, o terceiro, o quarto e o quinto. Então, nós vamos fazer isso 4 vezes para descobrir
para descobrir o A2, o A3, o A4 e o A5. Tá? Então, perceba. Se eu quero saber quem é o A2, eu vou tirar o N daqui e substituir por 2. Já fiz isso. Está aqui. Eu quero saber quem é o A2. Dá para enxergar aí esse A2 vermelho? Tá? Mas quem seria o A2? Seria o A2 menos 1. Substitua o N por 2. Mais 2. Não é verdade? Não é isso? É só substituição, gente. É só uma comparação que você faz. Se eu quero o A3, quem é o A3? É o A3 menos 1 mais 2. Não confundam, porque isso aqui é índice. Eu não estou fazendo 3 menos 1 grande, não. Isso aqui é um índice. Tá? Mais 2. Quem seria o A4? É o A4 menos 1 mais 2. Quem seria o A5? O A5 menos 1 mais 2. Agora vamos descobrir quem são esses carinhas aí. Beleza? Tá ruim aí? Tá baixo ainda o volume? Porque na primeira conta o último passo é 0 menos 2. Aonde, Lara? Você tem que ler, preste atenção. Lara, leia, pegue a questão do livro. Leia esse item aqui do livro. Ele já me deu isso aqui e ele já me disse que o primeiro termo é zero. E acabou. Eu só tenho que trabalhar com o que ele me deu. Ele me deu esses dois recursos para trabalhar. Por isso o nome... recursiva. Não. Não, Maria Clara. A gente está resolvendo todos. Tá? Esse conteúdo não é novo. Lei de formação a gente já viu nas aulas passadas. A gente já está começando. A única diferença é que essa lei de formação, ele me deu aqui, ó. A lei de formação me deu o primeiro elemento para resolver. Tá certo? Você está entendendo o item que a gente está fazendo? Esse conteúdo não é novo. É porque a gente está tanto tempo sem ver conteúdo novo que a gente acaba esquecendo. É normal. Beleza? Então aqui ele quer saber os cinco primeiros elementos. Então a gente vai descobrir cada um deles, tá certo? Então vamos ver. Quem é o A2? É A2 menos 1 mais 2. É simples, gente. É muito simples. Você vai substituir o N por esse numerozinho aqui que está no índice. Aqui não é AN? Eu quero saber o A2. Quem é o AN? É AN menos 1. Então o A2 vai ficar como? A2 menos 1. Aqui não está somando com 2? Então você soma 2. Mas quem é o A2 menos 1? É o A1 mais 2. Né? A1, eu vou até apagar esse 2 menos 1 aqui para não ficar aqui. Ó. Quem é 2 menos 1? É 1. 2 menos 1 é 1. Então fica A1 mais 2. Mas quem é o A1? A questão já me disse, ó, é 0. Então vamos somar. 0 mais 2 é igual a quanto? 2. Não tem erro. Quem é o A3? É A. 3 menos 1 mais 2. Mas quanto é 3 menos 1? 3 menos 1 é 2. Então, A2 mais 2. Mas quem é o A2? A gente já descobriu, ó. É 2. Então fica 2 mais 2. 4.
O A1, Isabelle, a questão já disse, tá aqui, ó. Bem aqui, gente, ó. Você tem que pegar o livro e acompanhar do jeito que eu tô fazendo. O livro, ele já me deu. Vou ler de novo para vocês o item A da página 149 da questão 71. Escreva os 5 primeiros termos gerados pelas leis de formação. Ele já me disse a lei de formação. E as leis de formação seguintes. Letra A. AN é igual a AN menos 1 mais 2. Isso é a lei de formação. Em que A1 é igual a zero, já me disse o primeiro termo, com N inteiro positivo maior do que 1. Ou seja, N tem que ser 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, mas eu só preciso saber até qual? Até o 5. Tá certo, gente? Tá beleza. O A1, ele já me disse qual é. E o A2, ele depende exclusivamente de quem? Do A1. Poxa, mas se ele já me deu o A1, então fica mais fácil. Quem é o A2? É o antecessor. Lembra do sucessor e antecessor? Quem é o antecessor de AN? Né? AN menos 1? Quem é o antecessor de A2? É A1. Quem é o antecessor de A3? A2. Quem é o antecessor de A4? A3. E quem é o antecessor de A5? A4. É muito fácil. Só depende do outro, só depende do que vem antes. Se o A1 é 0 e ele sempre está somando 2, 0 mais 2, 2. Se o A3, ele quer saber quanto é que vale o A3, é A2 mais 2, quem é o A2? A gente já descobriu, ó, vale 2. Então o A3 seria 2 mais 2, 4. Quem é o A3? Desculpa, quem é o A4? Não é A3 mais 2? E a gente já descobriu o A3, ó. É 4, então aqui fica 4 mais 2. 6. Quem é o A5? A4 mais 2. E o A4 a gente já descobriu. 6. Então aqui fica 6 mais 2. 8. É muito fácil, né? Muito fácil. Se eu quisesse saber o A6... Quem vocês acham que seria o A6? Tudo bem, Maria Clara? Show de bola. Li sim. O A6, muito bem, Fernanda, seria 10. Você está dizendo também pela sequência, né, gente? A sequência é 0, 2, 4, 6, 8... O próximo seria 10. Mas se eu quiser resolver pela fórmula, seria o antecessor do A6, que é o A5, mais 2. Se eu quisesse saber o A7, seria o antecessor do A7, que é o A6, mais 2. Beleza, gente? Cada termo da sequência depende de quem? Da lei de formação que a questão vai me fornecer. Tá? E às vezes ela vai me fornecer a sequência para eu obter a lei de formação, tá bom? Mas nessa 71, ela tá me dando a lei de formação e o primeiro termo. Então a sequência fica 0, 2, 4, 6, 8, tá certo? É, eu vi, eu já respondi ela. 0, 2, 4, 6, 8. Pronto, essa é a sequência dos 5 primeiros termos dessa lei de formação aqui. Valentina, por que o A virou 2? A1, em qual parte? Eu não estou entendendo quando foi que o A virou... Aqui? Porque o A2, eu tenho que olhar para o elemento A2. Quem é o A2? A gente acabou de descobrir o A2, ó. Não vale 2? Então você substitui. Tira o A2 e põe 2. Quem é o A3? Não é 4? Então você tira o A3 e põe o 4. Quem é o A4? Não é 6? Tira o A4 e põe o 6. Beleza, gente? É tudo uma questão de você
Só visualizar você já sabe, ó. Nesse item B, ele me deu a mesma lei de formação do item A. Repare que é a mesma lei de formação, não tem diferença. E o primeiro elemento dessa lei de formação é o 1. Ele já me deu o primeiro elemento, que está de azulzinho aqui, ó, o 1. Vamos descobrir o restante. Deixa eu ver aqui. Porque eu, no começo da conta, tenho 2. De onde veio esse 2? Querida Valentina, esse 2 aqui vem da fórmula que está na questão. A questão já me disse isso aqui. Quando eu falar com vocês para acompanhar pelo livro, acompanhe a leitura pelo livro. Tá? Isso aqui já está na questão. A questão me disse isso. E isso aqui também, ó. Entendeu? Beleza. Tranquilo? Responde aí, Valentina. Então vamos para a próxima. Letra B. Ó, o A2, quem é o A2? Tá vendo aqui que é o antecessor? A2 menos 1 é o A1 mais 2. Tio. Oi. Não, esse menos 1 aqui é N menos 1, é o índice. Tá? Cadê? Quem foi que perguntou? Esse menos 1 aqui é o índice, Débora, ó. A N menos 1 é como se fosse A 2 menos 1. O que aconteceu? A gente fez 2 menos 1, ficou 1. Aqui seria quem? A 3 menos 1. 3 menos 1 é 2. Aqui seria quem? A 4 menos 1, que é 3. E aqui seria A 5 menos 1, que é 4. Tá bom? Beleza? Mesma coisa vai acontecer aqui, preste atenção. Repare que esse AN menos 1 é o antecessor de AN, concorda? Então, se eu quero saber o A2, é A1 mais 2, porque é o antecessor somando 2, tá? Se eu quero saber o A3, é o antecessor mais 2. Se eu quero saber o A4, é o antecessor mais 2. Se eu quero saber o A5, é o antecessor mais 2. E aí morreu. Aqui está na fórmula. É até engraçado. Gente, olhem para o livro, pelo amor de Deus, para esse item. Olhem para essa página, para esta questão e para este item. Por favor, olhem aí. Tem isso aqui, ó. Tem exatamente isso no item. Tá? A N é igual a N menos 1 mais 2. Entendeu? No item B, tem a mesma fórmula. Coincidentemente, é a mesma fórmula desse item aqui. Tá? Com certeza. Com certeza. Não, não necessariamente. Isso. Exatamente. Tá? E em todos os três itens, a questão me deu o antecessor do elemento que ele quer. Nos três itens. Tá certo? Ela sempre está me dando um antecessor. E ela quer que eu trabalhe com esse antecessor. Poxa, ela já me deu o A1. E ela quer que o AN, que é o A2 no caso, seja esse antecessor com 2. Então é só você somar, gente. Quem é o A2? A1 mais 2. Mas quem é o A1? Ele já me disse aqui, ó. É 1. 1 mais 2, 3. Quem é o A3? A2 mais 2. Mas quem é o A2? A gente acabou de descobrir. É 3. 3 mais 2, 5. Quem é o A4? A3 mais 2. O A3 a gente acabou de descobrir.
é 5. Então, fica 5 mais 2, 7. Quem é o A5? A4 mais 2. O A4, a gente acabou de descobrir, é 7. 7 mais 2, 9. Então, está aqui a sequência, ó. 1, 3, 5, 7, 9. Tá? Se ele me deu o AN e na fórmula do AN ele colocou AN menos 1, é o antecessor dele. Se eu quero saber o A90, fica o quê? Fica A89 mais 2. Isso é uma fórmula. Né? A gente já viu nas aulas passadas, lei de formação. E no item C é outra fórmula. Ele já me deu o A1, ó, menos 1. O A1 vale menos 1. Acho que de tarde eu vou ver a aula de novo. As questões estão muito complexas. Então não, Maria Clara. Dá para entender. Vamos bem devagar aqui na letra C. Eu vou passar nessa questão. Letra C. Ele já me deu o AN, ó, já me deu a fórmula. Não tem problema, eu quero que vocês entendam. Tá? A gente deixa para fazer as outras questões que faltarem aí nas próximas aulas. Mas eu quero que vocês entendam isso aqui. Porque ele já me deu uma fórmula. Vou até fazer esse item em outro canto, porque aqui está muito apertado. Tira o printzinho da tela aí para eu apagar. Tá? Letra C, está aqui a fórmula. AN. Esse aqui é o índice. Esse N é pequenininho, ele fica aqui embaixo mesmo. É igual a menos 2. Olha o que é que ele está fazendo. Menos 2 vezes a n menos 1. Só isso. Tá? A fórmula é essa. A n é igual a menos 2 vezes a n menos 1. E ele já me deu o A1. O A1 é igual a menos 1. Tá certo? Quem seria o A2? Olhem para a fórmula. Aqui o índice é N e aqui o índice é 2. Eu quero o A2. Então, meu amiguinho, você vai tirar esse N daqui e colocar o 2. Já fiz isso. Show, é 2. Mas vamos ver aqui para quem ainda não entendeu. N, você vai tirar o N daqui e colocar o 2. Beleza, tio, já fiz isso aqui. Então, faça do outro lado também. Tire o N de lá e coloque o 2. 2 menos 1, ó, 2 menos 1 é 1. Olha que legal, se transformou em A1. Mas quem é o A1, tio? O A1 está aqui, a questão já me deu. Está no item. Então, o A2 vai ficar como? O A2... vai ser menos 2 vezes menos 1, que já responderam aí, que é igual a 2. O A2 ele dependeu exclusivamente do primeiro termo, o A1. Então, com certeza, o A3 vai depender de quem? Do A2. Tá? Nessa fórmula aqui. A gente está trabalhando com essa fórmula aqui. Tá certo? Beleza? Então, quem seria o A3? Tira o N daqui e põe o 3. É o terceiro termo. Então, daqui a gente vai tirar o N e colocar quem? O 3 também. Menos 2 vezes A. 3 menos 1, 2. Olha aí. Depende exclusivamente de quem? Do A2. Mas quem é o A2, tio? A gente já descobriu. Já é 2. Então, fica menos 2 vezes 2, que dá quanto? Menos 4. Olha aí que beleza. Não precisa do zero. Essa daqui tem um zero? Ele quer saber qual é a sequência. Essa sequência aqui ficaria 1, 3, 5, 7, 9. Não tem zero na sequência.
Essa aqui a gente está fazendo lá do outro lado. Tá? Não tem zero. Vai depender da questão. 1, 3, 5, 7, 9. Esta é a sequência. Na letra A. Está aqui a sequência da letra A. Ah, tio, essa daqui tem zero. Tem o zero porque a questão me disse que o primeiro elemento era zero. Beleza? Aqui, o primeiro elemento é menos 1. Quem é o segundo elemento? A gente já descobriu, é 2. Quem é o terceiro elemento? Também já descobrimos, menos 4. Quem é o quarto elemento? Tiramos o N daqui e colocamos o 4. Então, vamos fazer a mesma coisa aqui. Menos 2 vezes A. 4 menos 1, 3. Olha aí, depende de quem? Do A3. Então vai ficar menos 2. Quem é o A3, gente? Está aqui, ó, menos 4. Isso é igual a 8. Está aqui o sinal da fórmula, ó, menos 2 vezes menos 1. Por que menos 1, tio? Porque é o A1, ó. Não é o A1? Tá aqui ele. Menos 1. Menos vezes menos, dá mais. 2 vezes 1, 2. O sinal da fórmula eu não tirei, não. Tá aqui sempre, ó. Beleza? Menos 2 vezes A2. Quem é o A2? Tá aqui ele, ó. Dá menos 4. Menos 2 vezes o A3. Quem é o A3? Está aqui, ficou mais 8. E para terminar essa sequência, eu quero saber o quinto elemento. Menos 2 vezes... Substituir o N por 5, então substituir aqui também. 5 menos 1, 4. Então ele quer saber menos 2 vezes A4. Quem é o A4, tio? É 8. Então fica menos 2 vezes 8. Menos 2 vezes 8 é... menos 16. Beleza, gente? Tira o printzinho dessa questão aí pra gente fazer a outra. Pra ver se dá tempo de terminar. Se não disser, Isabelle, não tem como a gente fazer. Ele tem que dar alguma coisa pra eu fazer a sequência. Tá? Ele tem que me dar alguma coisa pra eu fazer a sequência. Senão será impossível eu fazer a sequência. Tá certo? Fique tranquila. Não, estou fazendo bem devagar. Menos 2 vezes A4. Nessa parte aqui você parou? A gente já descobriu o A4. O A4 é quem? É 8. Então fica menos 2 vezes 8. Menos 2 vezes 8, menos 16. Deu certo? O A4 a gente já tinha descoberto, ó, é 8. Então o A5 é menos 2 vezes o A4. Né? 5 menos 1, 4. Mas quem é o A4? Não é 8? Menos 2 vezes 8, menos 16. Vou apagar aqui, tá, gente? Vamos tentar terminar essa questão 72 da mesma página. Ela é um pouquinho diferente. Ele já me deu a sequência e pede para eu colocar a lei de formação. A gente vai fazer o inverso do que a gente fez na questão 71. Tá? E aí vocês vão tentar fazer, vocês vão me ajudar também e tentar fazer essas questões sozinhos, tá? Que na próxima aula a gente vai tentar resolver isso daí. 72. Descreva usando uma lei de formação recursiva cada uma das sequências abaixo. Preste atenção, ó. Ele me deu a sequência aqui. 3, 6, 9, 12, 15 e assim vai. Tá? Vamos ver uma relação entre um elemento e o seu sucessor. A1 é antecessor, desculpa. O A2 é 6, o A3 é 9...
O A4 é 12. Vamos ver quem seria o AN. E aí, o que é que vocês acham que seria o AN? AN-1, perfeito, Marisabela. Perfeito. Melhor não poderia ser. Tá? Perceba que você encontrou uma relação entre um elemento e o seu antecessor, né? Quem seria o AN? Quem seria o A2? É o A1 mais 3. Concorda? A1 mais 3. Quem seria o A3? É o A1, A1 não, o A2 mais 3. Estão enxergando isso? Não é? A2 mais 3. Quem é o A2? É 6. 6 mais 3. Quem seria o A4? O A4 seria o A3 mais 3. Quem seria o A5? A4 mais 3. Tá? Então, a gente pode resolver do jeito que a Maria Isabela colocou, ó. AN-1 mais 3, né? Com o A1 igual a 3, a gente pode, tem que colocar assim, tá, gente? Igual a gente fez na questão 71. Igual apareceu na questão 71 para a gente. A gente tem que colocar do jeito que eles colocaram. Então, vamos lá, o modelo. Com A1 igual a 3, né? Ó, tá aqui a lei de formação. E o N inteiro positivo, do mesmo jeito que tem na 71. Você tem que escrever tudo isso maior que 1. Tá certo? No item B, vocês conseguem me dizer alguma lei de formação para o item B? Cadê o item B? 0, 1, 2, 3, 4, 5, ó. Tá fácil, hein? Alguma lei de formação para o item B? Não vai dar tempo a gente terminar também essa questão. Perfeito, Lara. AN-1 mais 1. Tá vendo, ó? O A1 é 0. Não é? Quem seria o A2? Concorda comigo que é A1 mais 1? É A1 mais 1, né? 0 mais 1. Está aqui ele, segundo termo. Quem seria o A3? Seria A2 mais 1. Quem seria o A4? Seria A3 mais 1. Sempre é o antecedente mais 1. Então, eu posso escrever como AN sendo quem? AN-1, né? Mais 1. E aí você tem que escrever tudo. Com o A1 igual a 0 e o N inteiro positivo maior que 1. Tá bom, gente. A gente vai voltar nesse assunto na próxima aula, tá? E fazer, tentem fazer, tá certo? Muito bem, Fernanda, Lara, show. Beleza, show, Isabelle, muito bem. Acertou o desafio, massa. Viu, galera? Então é isso, até a próxima aula. Estudem, tentem dar uma lida nesse conteúdo. Nas questões que a gente resolveu, assistam novamente ao vídeo. E aí, tamo junto, é isso. Valeu, obrigado.